Δόξα Πατρί και Υιώ και Αγίω Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Tadeu, na cidade de Piracaia, na Batatuba. Está sendo finalizada a pintura que nós podemos perceber aqui com a presença do Cristo como Pantocrator, assim como a presença dos tetramorfos. O que são os tetramorfos? São as figuras que simbolizam os quatro evangelistas. No caso, o leão, São Marcos, o anjo, São Mateus, o boi, São Lucas, e a águia, São João. Temos aqui na lateral a presença do sacrário. Sobre ele foi feito um símbolo eucarístico com formas geométricas. Na outra lateral fica a imagem do padroeiro da comunidade, São Judas Tadeu. E acima dele foram feitos símbolos referentes ao seu martírio. No caso, a palma, que simboliza todos os mártires, e a lança, que o levou ao martírio. Temos aqui, como um todo, uma composição inspirada nos modelos bizantinos, com aspectos também da arte moderna, procurando contemplar uma leveza, uma clareza de formas e, principalmente, no campo teológico, focar uma arte sacra cristocêntrica. E a arte bizantina, ela resgata, por sua vez, toda a procura que a Igreja tem feito nos últimos tempos, que é a busca de uma arte que tenha raízes nos primeiros tempos do cristianismo, no caso, o período paleocristão e o período bizantino. Agradeço a todos pela atenção, muito obrigado e até logo.